Ali Sira, Fu Isu, Lara Isu, Isu ne, so pertese, munisipi likisa uan sira makatene. Ia disang ohin lorong niang, spesial tebes, tambah itu ni finalista sira, ya anu akademiku rihun rua, ruan muresin tolu, husi preskolar barilah haburas, nebe lokaliza, ia kai tehu, munisipi likisa nian, saya presenta maita hotu korba sirania grado sound. Alin sira, akarak dian det katak, saya alin lebih edukativo, kreativo, no divertido, lalu ke husu barak bana saung, saya dan makna saung halo baita. Mai be, husu ba alin sernian rasik, saya dan mak alin sira halo, hori forneste, kontribui saung, ba desenvolvimento edukasaun, diarai doven Timor Leste. Tanto, edukasaun formal, no edukasaun non formal. Segmento divertimento. Diak alin sira. Antes, tama ia graduação bada huluk. Kita assisti finalista sirania performa dansa cultural nebesta identidade cultural município likisa nian. Mai, ita assisti representante inangamang na docente orgulho Tebes no hato agradecimento ba educador sira. Nudar inangamang amin esperanza no orgulho Tebes ba papa mama sira no ita nebenyaka sira nebemak uhin amutu kia pati nidane katak ita hutu maksa isapi. Nudar inangamang amin orgulho bot no amin esperanza katak inangamang mesak amin labele dudu amin orang sira ba uhin katak amin si garanti ba edukador sira diliu edukador sira mak tengkeha uin amin bele musikutu kan bele dudu utane orang sira. Depois, se ia performa poesia, husi finalista ida nebe Fura Tebes. Polima ba maluba, ita mesta timoroa. Tanen beti tena kultura Timor Leste. Viva Timor Leste. Mai sino basta lima makas pa tenyalin jo praja. Continua queras nos sozin furak, husi chefe suku, ba finalista graduado sira, nebe musu ba inangama. Na fate lore oan sira ba skola, kama futuro na saunye, ia sira ni lima rasi. Ariak uvin anesan loron importante ida ba alin alin sira preskolar
Tebe oin sira arona semoina graduação. Lembra que o Sugo se vê na nama sira. Cara que ela coi e da tem que lori e tenho a sira mais. Então primeiro tem que o Rússio em pré-escolar. E depois uma coisa que ela ida e conseguir. E conseguir a bacalha maria que está com a minha sua. Mas o Rússio primeiro se ela está com a sabel. E os moços que ela tem que saber. Está com a sabel. Então a sabel de né? La significa que se fio de $2 que no lo impulse. Ma de se fio ne tem que esporsuar, tem que estudar. Belgeta y tax fio ne. Se ina baro kare, aman mos tem que lo remai. Y da Roma aman bala de ir, one ma baro que no lo pipa zona, ne la vele. Tem que lo re troca malo. Ina cole, aman mos tem que lo remai. La significa que tax. Iran kole ona pa amon kole tu mutu ne la vele. Ten ki lori o an tira mai. Mai aprende. I hane ba sir lema te te kata. Halima no aprende. Tan ba sir te ki kwa. Te halima te ten aprende. Mai sira i kus liu lai. Ne ten ka aprende ma ka dia kliu ka. Tan ba kuturu na saone i sir na lima. Segmento educativo Diak Alin Sira. E tem finalista Sira se truca vestuário cultura ba vestuário graduação. Nebe se han tempo e tuan. Então, e te acompanha lá fundadora escola Nia Bebas Palavras. Você vai não tirar tudo da casa, a nessa noite ele colhe a norma para português, reza português, aumenta tanto, pela aprende o inglês tanto, para ir bem a tênis também. Avó lori mina escola ni direto banya na São Celu. Avó toy universidade de Sydney, avó colhe a inglês na tene. Tem a pergunta se avó inglês, avó responde na tene, avó tanis pa tambubu a universidade de Sydney. Tamba ne, hawa cara, o ansira tem que estuda maka. Tem que salam, han hotu han distoba hanoi. Au le sura de inglês na sau hanoi kokoto. Nairo na direto hamutu vele colhe inglês pa malu. La bene colia homoi, quando la ita ite homoi, kaka de neon colia la hateni. Ma idea bosir hanoin baladia. Nkando hanan sehoi na bosir hata turin bina beneona, a bosir a hein parti na pakutu. Kote ba imhalo, a bosir a laron mora sa nesa moto in ayulun se tubu colia. Ma ibe tatu haka tuyo baladia na hein tira pali pakutu. Tambane ma kamiasara kuwan sira kuwanta istuna makas. La baya uwa la hatei nama bosir selu. La hateni hareba surat pali a surat pratu bela. Amente mi ani lai antau ibe batani SD maki milakon ami sinti ami maklakon. Nomos diretor sentral Eskola Bergoro ini mensazen fura. Oin lorong ita lau mai pinan barakon. Dalegetan susesu maka hawa tete kata. Kolane yang na susesu. Narang kata kolaborasaun ne mai husi. Comunitare, leader, comunitare, se il suo possibile aldea, o in anamen sila. La belle pare è fatta. Aiuta a re taumatan ba itanian manori in sila. E leo, taumatan ba sila neve, manori in itanian in sila. E la vare, kita la belle husi, ki ha uma. Anessa noi, se il suo quattete den, in anamane, ten che troca malo lori. Accompagna sila. Tira agora ser na indo no lore sin lima ne. Tava o primeiro ciclo mas e tava o sira se acompanha na fate. E lore na fate. Lore troca malo. Depois, ita se acompanha Ramuto, diretora pré-escolar, serviço municipal, se explica a iniciativa da cerimônia finalista graduado, deve se apresenta sirnia lição saianesan, resultado tinan dua, será aprende e aula larang. Preparação para graduação de atividades, anessa cona para dança, o varé barat liu, diretor de barat liu, então, foi iniciativa generasi, hau hamutu para unia manorin sira, hat nuluresin, itu, ami hamutu kamedian lai, agora ita tege muda fali,
preparação de mês, se bem a dança de rua 14, a subolo tira, a tudo tira minha resultado de bem durante o final do ano laran, sai de mostrar aprender a falar laran, se bem a manor e se a manor em batida, e também mostrar a tudo. Então, o tira de resultado de mês, a tudo, mas está hoje, tira apresenta no boato do tira, a mão a parte da rei, a rona o cicoto, o cinti, na nova tira aparece contente em nós. Neve, mais a vossa lima da vida, tá? Firmai teba sistem untuk seremonia finalista graduado sira anu akademiku riu 2 wanulu resin tolu. Mai kita hotu fo parabéns ba finalista graduado sira. No iteo tu asisten a Fati, finalista graduado Sira, hatou expressão contente, deve representante fosse melhor valor diag. Ai, tá colega Sira, ami contente teves. Agatolo, hau, hakara, hatene. Ikus taka graduação, mai iteo tu acompanha hamutuk, finalista graduado na Indrua, deve se apresenta música furak podi anima itahotu. Hei,
Dia kalian sira atau sajara sound dia para idobin Timor Leste tem que alavnar se estudante nebe aktivu podi finalize estudo sem sucesso. Você graduação ha tudo alin sira bela for contribuição, desenvolvimento, educação, banação no família. Mabilos de to iane tem que luta ba nível primário para secundário no nível superior. Podi valoriza alinsirnya ang ia area oi oi selesai servidor dia karena sang nomos familia alinsira lasente tempo to ona ia disang oi nian kita halua akompanya napatin program haga tolu hau hagara katene episode termai adeus.